Rapaziada, tamo aqui nesse lote, nessa plataforma que paga bom no cadastro. Você está se cadastrando com o seu telefone, o link vai estar no comentário fixado. E na edição, rapaziada, tamo aqui, tropinha, novamente no clássico das suas, rapaziada. Depois não tá tentando, tá fazendo a boa aqui, rapaziada. Tomara que a gente já consiga fazer uma forra aqui de primeira, rapaziadinha. Bora ver aqui o que é que dá aí, né, rapaziadinha. Bora lá, calma aí, deixa eu botar gira aqui de... bota aqui de 4,5 mesmo. Vamos ver o que é que dá aí, rapaziadinha. Giruzão. Daquele jeito, lembrando que estamos na riqueza, tropa. E bora lá. Bora ver se... Bom, já voltar fazendo a boa aí do slot. Uma forra bacana, uma forra bonita, um bônusinho. Será se vem? Beleza, minha tropa. Opa. Beleza. Nossa, se a gente pegasse uma mariazinha aqui, já ia ser show de bola, tropinha. Eita, que mariazinha difícil de vir, viu? Bônusão, bônusão pra nós, bônusão pra nós. Será? Vem, vem, bônusão. Que isso, minha tropa. Quase pegar uma fileirinha ali, viu? Fabinho de 17,50, show de bola. Pra lá, botar o giro rápido aqui. Na verdade, deixa eu botar o giro normal mesmo. Beleza. E agora a gente coloca o giro rápido. Assim, que não ia vir nada aí, tropinha. Trintão aí no Big Win. Opa. Opa. Falta vir um Mega Winzinho. Nossa, o tanto de uva que foi ali. Mas o Big Win, show de bola. Vou pegar um Mega Win aqui logo pra fazer a forra daquele jeitão. Bônusinho também pra dar uma diferenciada. Boa, 19,50. Show de bola. Vamos tá aumentando aqui, rapaziada. Pra girozão aí de 9. Bora lá. Bora tentar fazer a forra aí agora. Nossa. Pegar essa cereja ali ia ser boa. Boa, rapaziada. 5 limões. Opa. Que é isso, rapaziadinha? Sequencinha de Big Win, show de bola. Bom, olha só. 13. Beleza. Pegamos o Big Win aqui também, ó. Então, bom, bom, rapaziada. Bom demais. Eita, rapaziada, 75. Que é isso, rapaziadinha? Forra tá vindo a forra, né, rapaziada? Já fizemos a boa. Mas vamos continuar girando pra ver se a gente faz uma forra mais incrível aí. Aquele jeitão e... Não sei não, viu, rapaziada. Ixi. Bônus, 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 bônus. Boa, 35. Não veio nenhum super win ainda, tropa. Ou veio? Outro limão. Boa, bônus. Tá bom, rapaziada. Bônus. 6 dias gratuitamente de 9, rapaziada. Agora é pra fazer a forra, tropa. É pra fazer a forra agora. Incrivelmente com esses 6 dias. Bora lá, faz a boa. É. 2, né? Coisinha na hora que pegou o bônus também, né? Usa o limão. E o 48. Mais um bônus? Oxi. Boa, outro bônus, rapaziada. Agora é hora de fazer a forra. Já demos bastante giro aí, tropa. Agora é hora de fazer a forra mesmo. E agora a gente vai fazer a forra, tropinha. Se liga. Nah, bônus. Aqui tu foi atrapalhado desse jeito. Beleza. Um girozinho. É, tá bom, rapaziada. 57. Conseguimos tá pegando a premiação bacana aqui no clássico das frutas. Rapaziada, tamo ali com 12, então, né? É isso mesmo, rapaziada. Conseguimos tá fazendo a boa. Vamos tá dando mais um giro aí. Conseguimos tá fazendo uma forra bacana aí, rapaziada. Bora botar aqui. Beleza. Vixe, já vem outro bônus. Beleza, rapaziada. Conseguimos tá fazendo a boa. Lembrando que o link da plataforma vai estar aí no comentário fixado e na descrição, rapaziada. E é isso aí.